Ai, que barulho foi esse? Qual será o Pokémon da vez? A última vez eu tive que enfrentar quem foi mesmo? Ah, o Mewtwo Shiny. Bom, se bem que se eu enfrentei o Mewtwo Shiny sozinho, vai ser um pouco difícil aparecer algum Pokémon muito mais poderoso, né? Mas enfim, vamos ver qual é o Pokémon de hoje, galera. Vamos ver se o Pikachu tá aqui comigo, porque ele sempre tá fora, né? Falei, eu sabia que ele não tava aqui, Eu tinha certeza, todo dia ele tem alguma desculpa pra ir lá no... Ah, você tá aqui, Pikachu? Ah, você tava pegando maçã pra mim. Mas que fofura, dá um abraço aqui. Ah, você tá me dando choque. Não é pra encostar em mim, né? É abraço à distância, Isso, isso é um abraço à distância. Pikachu, você ouviu esse barulho? Eu escutei alguma coisa, mas eu não tô vendo coisa nenhuma. Deixa eu dar uma olhada ali na nossa base. Bom, aqui não tem nada, aqui também não. Pikachu, olha o tamanho desse Pokémon, ele é gigantesco. E eu não lembro o nome dele. Como é o nome? Jengar? É Jengar. Meu Deus do céu. Então, esse Jengar tá aqui. Tá, enfim. Pikachu, nós dois, você sabe, né? Você sabe como que funciona aqui o negócio. Nós somos bons. É, somos bons, somos. E você sabe também... Pikachu! Onde você tá indo? Não. Você vai... Eu sei que ele é assustador, mas você vai vir aqui comigo. Vem. Te dou maçã. Ah, eu sei que você tem maçã também, mas vem aqui, por favor, eu preciso da sua ajuda. Você sabe que você é meu amigo, o único amigo que eu posso contar agora. Então, por favor, vem me ajudar. Sobe aqui, por favor. Eu te dou uma recompensa depois, prometo. Bom, Pikachu, você sabe, e eu sempre falo pra você, que todo Pokémon tem a sua fraqueza. Então, provavelmente, esse nosso querido amigo Jengar vai ter alguma fraqueza que a gente vai explorar. E eu acho, eu acho que ele nem viu a gente aqui. É, ele nem deve... O quê? Ah, você quer me dar mais maçã? Obrigado, Pikachu. Não precisa. Não precisa, mas tudo bem. Vem, vem por aqui, Ah, a gente precisa encontrar algum jeito de entrar no Jengar. O que, que você falou, Pikachu? Que não é... Ah! Ai, caramba! Pikachu, cadê você? Ah, tá aqui. Calma, vamos ficar perto. Isso é poder dele, ele já viu a gente. E eu sei, você falou pra mim que não é Jengar, né? Ah! O que foi isso? Ah! O que foi isso? Pera. Ah! O que foi isso? Eu juro que eu nunca vi. Ah! Meu Deus do céu, vambora, aqui, rápido. Corre por aqui, E eu sei, caramba, tô cego. Pikachu, vem, a gente não pode ficar longe. Não pode ficar longe do outro, vem aqui comigo. Aqui atrás, vem. Ó, e eu sei que você falou que não é Jengar, e sim Gengar, tá? Mas, tá, enfim, eu não sei como fala o nome desse cara. Mas vamos logo, por aqui. A gente não pode perder muito tempo. Pikachu, cadê você? Droga, tô perdido. Eu tô cego. Pikachu, aqui, rápido, aqui, ó. Vem, aqui onde eu tô. Me segue, não fica longe. Isso é muito importante, vamos rápido. Por aqui, tem que ter uma entrada. Será que é aqui embaixo? Será que é pelo lado? Por cima? Não dá pra saber. Tá. Meu Deus do céu, isso é muito assustador. Tá, por aqui, Vamos ver. Ok. Droga. Ah, eu sei, tá fedendo aqui. Tá fedendo bastante. Tá. O que é isso? O que? Ah! Droga! Meu Deus! Ajuda aqui! Caramba, são monstros! Ajuda! Calma! Eu tô cego! Pikachu, ajuda! Meu Deus do céu, a gente vai conseguir ficar lutando contra eles não. A gente precisa encontrar logo a entrada. Achei! Achei por aqui! Achei! Droga, tô cego! Tô completamente cego! Pikachu! Meu Deus do céu, eu não tô nem ouvindo mais o Pikachu. Eu não tô nem conseguindo mais enxergar nada. Absolutamente nada. Ok. Será que é por aqui? Eu preciso encontrar alguma coisa. Tem que ter alguma coisa. Deixa eu ver, Meu Deus do céu, desse jeito eu não vou conseguir enxergar absolutamente nada. Ok. Opa.
Calma. Calma. Deixa eu ver. Sai pra lá. Sai pra lá, bicho chato. Ai, droga. Eu não vou conseguir aguentar muito tempo aqui. Eu não vou conseguir aguentar muito tempo aqui mesmo. Olha pra isso. São muitos monstros. Calma, calma, calma. Corre. Corre, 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 corre. Corre em outro lugar. Corre em outro lugar. Nessa direção fica a saída. Eu preciso sair daqui. Preciso sair daqui. Droga, eu não encontro nada, tô cego. Ali, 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 ali. Aqui, beleza. Consegui sair, consegui sair. Pikachu, Pikachu, aqui. Aqui, atrás de você. Calma, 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 tá bom? Desculpa, desculpa. A gente precisa ir pra lá. Urgente, olha o tanto de monstro. Calma, luta contra eles. Luta contra eles, rápido. Sai pra lá. Seus bichos chatos. Calma, só mais uma, só mais um. Beleza. Beleza, já era. Olha só, me segue, aqui, rápido. Aqui, boa. Vamos lá. Tá, por aqui, por aqui, por aqui, por aqui. Me segue, me segue, me segue, me segue, me segue. Vem vindo reto, só reto, só reto. Só reto, só reto, só reto. Achei, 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 achei. Vem reto, Pikachu, só reto. Não, não muda de direção, só indo reto. Ah, meu Deus, pra onde ele foi? Pra onde ele foi? Pikachu, calma, eu vou te salvar, eu vou te salvar, espera. Meu Deus do céu, pra onde ele foi? Pikachu, volta, volta pra trás, volta pra trás, eu vou dar conta sozinho. Meu Deus do céu, calma, tô aqui de novo. Ai, droga, cadê esse Pikachu? Calma. Ele não pode ter ido tão longe, ele não pode ter ido tão longe, não é tão grande aqui. Aqui, achei! Pikachu atrás! Vem! Tô aqui. Vem aqui. Pega Pikachu! Ah, meu Deus do céu, ele tá. Ele não tá conseguindo me enxergar. Pikachu, faz o seguinte: fica aqui, não se mexe. Eu volto pra te salvar. Prometo, tá bom? Vamos lá, o que acontece? Oh! Ok. Oh. Onde eu tô? Onde eu tô? Eu não consigo enxergar nada. Meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Ai, meu Deus do céu. Agora eu tô enxergando. Pikachu. Pikachu. Pega, Pikachu. O que você tá fazendo aqui? Você não tava me enxergando. Eu não falei pra você ficar lá. Agora você tá enxergando? Tá tudo tranquilo? Ah, então tá. Tudo bem. Bom, parece que a gente encontrou aqui o lugar aonde, meu Deus do céu, onde tem os poderes. Olha isso, tudo isso é psíquico. Meu, dá muito medo. Calma. Pikachu. Pera, isso é a cegueira. Não clica nisso. Não aperta nisso. E essa aqui é a mordida. Também não aperta. Era isso aqui que tava mordendo a nossa bunda aquela hora. E isso aqui que tava... Não! Para! Por favor, tá bom? Ah, tá bom. Agora eu parei. Foi sem querer. Eu juro, mas... Toma. Droga. Pikachu. Ah. Sai. Tá, chega. Acabou, acabou. Ok? Bom, agora isso aqui deve ser o quê? Ah, ah. Pikachu. Para com isso. Pikachu. Olha pra esse Gengar. Ele é gigantesco. Pera, será que isso aqui... É o botão da destruição. Pera. Você tem Elytra? Coloca Elytra. Você não tem? Ai, meu Deus do céu. Meu Deus do céu. Pera. Tá, então qualquer coisa você pula na água lá embaixo, tá bom? Deixa eu ver. Vou colocar minha Elytra, vamos ver o que acontece aqui. Bom, por enquanto... Hã? Oh, a boca! Vem, Pikachu, vem aqui! Aqui! Pega! Vem, vambora! Nada! Ai, meu Deus do céu! Meu Deus do céu! Pikachu, olha só! Olha a boca do Gengar! Uou! Meu Deus! Será que a gente destruiu? Ué? Pikachu, me espera! Ai, pousa na árvore. Boa. Ué? Será que não aconteceu nada? Ele não foi destruído? Não pode ser. Meu Deus. Pikachu.
Olha o que ele virou. Ele virou vidro. Ele foi completamente destruído. Meu Deus do céu. Dá uma olhada pra isso. Vem aqui. Olha isso. Caramba. Será que se a gente der um soco ele quebra? Meu Deus, ele ficou completamente destruído. Caraca, Pikachu, a gente conseguiu vencer o Gengar. Esse foi difícil demais. Meu Deus, mas graças a Deus conseguimos vencer ele. Agora, vamos voltar pra nossa casa, porque, gente, esse foi complicado demais. Meu Deus, galera. Eu e Pikachu tivemos que, tipo, caramba, tentar ao máximo enxergar as coisas, porque a gente não enxergava, nos perdemos um monte, né, Pikachu? Mas no final deu tudo certo. Por quê? Porque todo Pokémon tem a sua fraqueza, beleza? Bom, agora a gente precisa voltar pra nossa casa. O problema é aonde é a nossa casa. Pra lá? Ah, tudo bem, tá. Então vamos pra lá. Vamos pra lá que, ó, eu tô cansadaço. Cansadaço demais, demais, demais. Você tem certeza que a nossa casa é pra lá? Eu tô achando que não é. Ah, meu Deus do céu. Vou seguir a sua, hein. Ai, ai, chegamos em casa, Pikachu. Hoje foi complicado, hein. Hoje foi um dos mais difíceis, por incrível que pareça. Eu não achei que ia ser tão difícil assim. Bom, o prêmio que eu falei pra você e comigo é essa espada de diamante. É. Não? Ah, então tá bom, então não tem prêmio. Bom, galera, então é isso aí. Eu espero que vocês tenham curtido o vídeo. Se vocês curtiram, não se esqueçam de clicar no gostei, adicionar o vídeo aos favoritos. Vamos bater 30 mil likes nesse vídeo aí. Deixa muito like, comenta qual é o próximo Pokémon que você quer aqui no canal, beleza? E basicamente é isso. Se você é de Cuiabá ou Aracaju, esse final de semana eu vou estar aí na cidade de vocês. E, bom, agora eu vou tirar um soninho, um ronco, porque eu tô morrendo de sono. Pikachu, essa não é a sua cama. Ah, tá bom. Que droga. Não se esqueçam de comentar, galera, os pokémons que vocês querem, tá bom? É muito importante isso. Um abração pra todo mundo. Eu vou dormir aqui fora. Valeu, falou e tchau.